Hey, amigos! Aqui quem fala é o Godenote, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, meus amigos, mais um episódio da nossa série de Deep.io. E hoje, vamos estar jogando mais uma vez no Pântano. Foi lançado, não está mais no beta. Agora você pode estar jogando normalmente, entrando no site normal Deep.io. E assim você vai jogar a nova atualização do Pântano Pantanoso. Então vamos lá, meus amigos, ver as novidades, porque atualizou bastante. Vocês falaram, Godenote, cadê Deep.io? Você esqueceu do Deep.io? Eu não esqueci do Deep.io. É porque assim, eu não fico sabendo, galera, das novidades. Eu fiquei esperando lançar oficialmente essa atualização. Eu vou correndo daqui, tá ligado, meu irmão? O cara tá me perseguindo e não vai pegar não, porque eu sou o Godenote que tá farmando XPzão. E aí, vamos fazer aqui o cardume de piranhas. Opa, eu acho que eu me escondi aqui, tá? O cara me perseguiu, não conseguiu, me peguei. Eita, carambolas, que tá cheio de piranha aqui, galera. E vocês estão ligados que um cardume grande de piranha elimina até o crocodilo, que é o último animal do pântano. Aí você pode selecionar também o gavião, se eu não estiver enganado. E tem aquele outro lá, que é o peixe-boi, alguma coisa assim, eu não me recordo, galera. Mas tem um outro aí também, que é grandão, que é dos últimos. Pra você que não conferiu o último episódio, eu cheguei no crocodilo, mas eu vou deixar vocês assistirem, né? Porque tem que deixar na dúvida pra galera ir lá assistir. Mas vai estar aí, galera, na tela aparecendo aí, no izinho aí em cima. Eita, carambolas, que eu quase morri, galera. Vocês viram isso? Vocês viram isso, meus queridos telespectadores? O cara quase me matou. Eu tava lá andando por aí, nadando, né, na fita do biquíni. O cara simplesmente apareceu e acabou com a minha raça. Nossa, parece que o XP está mais rápido agora, ou é uma sensação que eu estou sentindo estranhamente errada? Não sei, mas eu tô sentindo que tô ganhando muito XP. E alguém aqui já está comendo todas as frutinhas à minha frente, eu não estou gostando disso. E eu bati em alguma coisa fantasma ali, alguma coisa fantasma, tá? Alguma coisa está realmente comendo aqui. Tá, eu vou continuar virando aqui as piranhazinhas, porque elas são muito boas, galera. Elas dão muito dano quando estão em uma quantidade grande. E parece que a galera não tá comendo essas... Nossa, mas tem muita frutinha aqui, galera. Eu chamo de frutinha porque eu acho que é mais fácil, sabe? Mas tem muita coisa aqui. Olha só, deixa eu viajar, Ih, caramba. Se esconde, beleza? Tem um cara com nome bem aleatório e depois utilizando a tag GD, né? Que bonito. Muito legal. Galera ainda utilizando as tags aí nos pontios, né? Pontio é uma coisa no canal que... Eita, que o crocodilo tá fenomenal ali, hein? A tag, galera. Eu tô utilizando ainda a tag porque é mais pra estarmos nos reconhecendo. Eita, que o cara tá me perseguindo. Mas é, eu tô dizendo, né? Ih, caramba. Tá, aquele cara tava com dois, mas eu acho que ele tinha mais pontos. Se esconde aqui. Eu acho que na quarta piranha já não podemos mais nos esconder. Então assim, aí temos que tomar muito cuidado, vai ter perseguição. E eu não quero que isso aconteça. Agora eu não sei se é quatro piranhas ou cinco. Eu só tenho que tomar muito cuidado, sério. Eu tenho que tomar muito cuidado, mas vamos ver no que vai dar, né, meus amigos? Eu ainda estou quase evoluindo de novo. Vamos aqui se tornar a quarta piranha e vamos continuar nessa, né? Será que o cardume de piranha gigantesca vale mais a pena do que me tornar um outro? Não sei. Eu vou virando as piranhas, porque... Eita, olha só a guerrinha aqui. Jureg. Ah, foi mal. Ele é GD. Deixa eu dar uma giradinha pra ele aqui, ó. Calma aí, eu vou dar uma giradinha aqui, ó. Ué, peraí. Calma aí, eu ia tentar conversar com ele, mas se batemos ali, eu acho que ele não entendeu que eu estava girando pra ele. Mas um grande abraço pra você, Jureg GD. E desculpa por ter te atacado aí, não era minha intenção, porque eu não vi a tag, né, mas é isso aí. Tá, e galera, a tag, eu vou explicar pra vocês aqui pra que serve a tag. Tem muita gente que fala, Godenote, a tag não é pras pessoas não se atacarem. Na verdade, é pra vocês estarem se reconhecendo no jogo. Porque assim, no map.io eu vejo muita gente reclamando que se atacam e tal. Mas isso assim, vai de vocês, entendeu? A tag é só pra saber que veio do canal. Não é pra não se atacar. Se quiserem brigar, aí vai de vocês. Porque tem muita gente que nem é do canal e utiliza a tag GD. Isso já foi comprovado em vídeo. Que nem sabe que o canal existe. E tá lá utilizando porque a tag GD cresceu bastante aqui nos jogos, meu Deus. Então assim, você vai achar GD, mas às vezes nem é GD. Pode ser um outro GD de uma outra coisa, tipo, sei lá, um russo tá usando, nunca se sabe. É estranho, mas tem que tomar muito cuidado, né? É, e você vai conversando com a pessoa pelo chat, se tiver chat no ponto.io, aí vocês vão virar amigos, entendeu? Mas saiba que é mais só pra vocês estarem se reconhecendo e falar, ah, você veio do canal do Godenote, sim, e você? Eu também. Ah, vamos ser amigos? Vamos ser amigos. Então aí vai de vocês se tornarem amigos ou não, né? Eu também não posso dizer, sejam amigos!
a intenção seria essa, mas eu não posso forçar ninguém a nada, né? E olha só, galera, já vamos virar aqui, mas eu tô virando o piranhão hoje aqui, né? Eu tô piranhão aqui, tô com... Nossa, mas tem muita comida esse pântano, eu tô muito feliz por isso, porque eu não tô vendo muito animal aqui, eu não tô vendo muita piranha como no beta, e tem muita comida, eu tô evoluindo muito rápido aqui. Deixa eu acelerar minhas piranhas. Eita, caramba, já... Ih, caramba, era isso que eu tinha medo, entendeu? Eu não quero enfrentar cardumes, eu quero continuar com a minha quantidade, porque eu não quero perder ninguém, eu quero continuar assim. Então vamos evitar tretas o mais possível das possibilidades. E quanto mais piranhas, mais espaço você tem. E quanto mais espaço, mais comida você adquire, né? Isso que é o legal. Então vamos acelerar aqui, ó, pra comer de novo essa parte aqui. Nós tínhamos comido essa parte, daí estamos voltando, lembra? Aí tem aquela quedinha aqui que eu tento evitar ao máximo, galera, porque eu acho que dá problema. Ou não, né? Deixa eu tentar comer aqui. Ô, caramba, vai, vai, foge, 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 foge. Nossa, tem logo uma orca ali. Esse que é o grande problema, né? Tem uma grande orca ali, perigosa. Tá, eu vou tentar não sair muito do pântano, galera. Eu quero voltar, mas eu tô tomando cuidado com aquela orca ali que tá tentando nos pegar, né? Eu tô achando que eu vou perder aqui, ó, nessas correntezas. Vai, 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 vai. Boa, galera. Isso aí, entendeu? Eu não quero perder. Meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu, meu Deus. É treta, é treta. E foge. Foge daqui. Eu não sei quantos eu tenho. Acho que eu tô com seis. Ah, não. Sete piranhas. Agora que eu li ali. É muita piranha, mas eu quero continuar com isso e aumentando cada vez mais. E poderíamos virar a cobra, que é um animal muito bom aqui, galera. Não vou negar. É um animal muito bom. Você consegue soltar veneno e esse veneno é fatal. E depois você consegue finalizar, né? Mas daí vai de vocês querer jogar com ele, né? Eu já fiz um vídeo mostrando. Eita, caramba, que eu tô sendo perseguido. Agora vamos comer só esses daqui e vamos comer outros animais, pelo jeito. O do chão a gente já não pode comer mais, que é o que dava muito XP, né? Meu Deus do céu, Berg. Eita, caramba, que tá rolando uma treta aqui, galera. Continuo com as minhas setes aqui, mas eu tô tentando evitar a treta, entendeu? Eu tô bem passivo. Mas eu queria muito comer esse do chão, caramba, tem muito XP ali, meu. Tomara que na próxima evolução a gente volte a poder comer, né? Olha o cara ali com um ponto... Olha o top 1 ali, galera. 1.280 e sei lá, 90... Olha a treta, olha a treta. A treta de piranhas. A treta de piranhas, olha só isso. Quem será que vai ser o vencedor? Opa, neném, acho que você faleceu, hein, mano? Eu acho que você não aguentou a treta, hein? Eu acho que você não aguentou a treta, hein? Ah, moleque, olha isso. Vem cá, não foge não, não foge não. Vem cá. Opa, peguei. Tô pegando, mano, tô pegando. O cara tá com quantos pontos? 6K. Ah, não é muito não, eu tô com 100K, meu. Tô tentando bater nele. E é o seguinte, agora vamos comendo. Conforme vamos comendo, vamos ganhando XP. E isso vai aumentando a nossa barra de piranhas, pra recuperar a quantidade de piranhas que nós tínhamos, né? Então assim, ele tá querendo treta de novo. O cara tá querendo treta. Eu vou continuar aqui pegando comida aqui, porque eu vou aumentar mais um. Aí ele vai ficar na desvantagem. O problema é essa tartaruga aí, né? Tartaruga bem serelepe. Se eu pudesse comer essas frutinhas do chão, seria sensacional. Mas eu não posso ainda. Não importa se você perdeu piranha, o seu XP não deixa isso acontecer. Tá, agora eu posso virar essa tartaruga que é muito forte aqui, que eu não lembro o nome dela. E eu posso continuar com o cardume de piranhas. Olha só, foi pra 6, galera. E podemos ir até 8 agora. E não podemos comer a do chão de novo, né, infelizmente. Mas, vamos lá. Estamos aí com 7, 1 a 8. Eita, amiguinho, você tá perdido? Tá perdido? Faleceu. Para as pessoas que gostam de jogar pacificamente, sem ficar criando treta, assim, sabe? Sabe, outros animais e tal. Aqui no pântano tá sensacional. Eu não sei nas outras regiões, eu preciso fazer mais vídeos conferindo lá para ver como estão as coisas. Mas aqui no pântano tá sensacional e vamos pra nona hora, hora, hora. Vamos continuar, meus amigos. Eu não vou virar aquele outro, apesar dele ser muito bom. Eu já mostrei pra vocês. Ele tem a habilidade de recuperação. Ô, Berg, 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 Berg. O cara tá nos perseguindo. Eu tô ferrado, eu tô ferrado, eu tô ferrado, eu tô ferrado. Não tô, não. Eu tenho 9 piranhazinhas e eu tô com 168 mil pontos. Eu estou em nono no ranking. E é isso aí, 169 mil, galera. Aumentando cada vez mais aí, hein? Olha só, Godenote rumo à liderança, que vai ser muito difícil, né? Porque o líder, ele é o cardume de piranhas, que é o maior aqui, né? Provavelmente deve ser o limite. Eu não sei qual que é o limite, se é 12, porque eu tô em 9. E ainda, eu não sei se é 10, 11, mas vamos lá, galera. Vamos aí seguindo o fluxo. E aí, amiguinho? Blá, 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 blá. Eita, preula. Eita, que tá recebendo dano. Olha só, o bichão tá sendo xixi-xiberebebê, mano. Só que a habilidade dele acontece isso daí, entendeu? Ele tá se recuperando. Isso é um grande problema. Eita, que vamos comer ele. Vamos comer ele, galera. Estamos quase chegando lá. Vai, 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 vai.
Vamos, sobe. GG? GG, amigão? GG, é? Então toma de novo, mais um combo das piranhas. Olha só, galera, tá sensacional. O Godenote tá arrebentando ele, mas ele tá se recuperando. Aí não tem como, né? Como que a gente vai fazer isso aqui? Toma. Boa, continua. Eu só precisava, tipo, de mais um carregamento das habilidades. E daí seria sensacional. E toma, rapazão. Ele tá se recuperando, galera, mas estamos firme e forte, seguindo na batalha pra conseguir eliminar ele. Só que tá difícil. Ele vai continuar se recuperando sempre. Esse é o problema, entendeu? Ele sempre vai ficar se recuperando. E essa regeneração dele é muito forte. Isso que é o grande problema. Eita, que agora... Ah, não dá, mano. O cara é impossível. O cara é impossível. Olha isso. Ele tá usando muita habilidade dele. Eu acho que são 3 ou 4, galera. Não tenho certeza, mas é muito. Não teve como. Vocês viram que eu ataquei. O cara se regenera. Parece até mesmo o Toby, mano. Parece até mesmo uma Dara que fica lá mal OP, tá ligado, mano? Os caras... Ih, olha só. Lulinha. Cadê a Lulinha? Vem cá, Lulinha. E aí, você tá... Ah, 4 mil de XP. Se tivesse mais uma carga de velocidade, eu teria finalizado esse bicho. Porque, assim, ele recebe muito dano na primeira carga e depois ele já se regenera. Então, assim, dá tempo dele fugir. Mas se eu conseguisse eliminar ele, seria sensacional. Mas, infelizmente, não conseguimos, galera. Então, vamos absorvendo XP aqui da forma natural até que... Opa! E aí, amiguinho, você de novo? Ora, ora, se não temos aqui um cheirar... O cara não para, galera. O cara... Não, ah, agora já era, não tem como não. Impossível, ele consegue comer a comida do chão ali. Aí fica impossível. Ih, caramba, o que é aquele ali? Quem é esse cara? Simon? Ele tá no rank, esse Simon? Acho que não, né? Eu acredito que não, mas eu não quero, tipo, ter uma briga entre piranhas. É muito desperdício, sabe? Perdemos muito e não ganhamos quase nada. Então acho que seria interessante nós estarmos buscando outras coisas, né? Essa região aqui tem muito XP, sempre tem muito XP aqui. E é sempre bom passar por aqui pra dar uma conferida pra você conseguir bastante XP, né? E evoluir. Olha só que coisa incrível, galera. Olha só. E parece que... Oxi, eu tô no último animal, galera. Então fiz o maior cardume de piranhas do mundo aqui, ó. Já cheguei no limite. E agora eu vou ter a 10ª piranha. Ah, bem que poderia aparecer, galera, no caso, a última evolução, então, né? Pra gente estar evoluindo. Então, assim, o cardume máximo é 10. É 10, está confirmado. E, assim, esse é o tipo, a última evolução das piranhas. E você não consegue ter a opção de você se tornar, por exemplo, o crocodilo ou o gavião, até mesmo aquele outro lá que eu não lembro o nome, porque você continua nos cardumes. Então, se você se tivesse tornado aquele outro lá que parece um bebezão pelado nadando, aí sim. Mas aqui, ó, acabamos, tá vendo? Agora vamos dominando assim com 10, tá vendo? Muito legal, galera. Eu fiquei nono no ranking e eu queria mesmo ter chegado no último aqui. Vocês viram aí, deram uma conferida que as piranhas são bem apelonas mesmo quando estão em conjunto e você consegue fazer uma chacina incrível, né? Olha só, só vamos agora fazendo XP. Então é isso, meus amigos. Muito obrigado a todos que assistiram esse episódio de Deep.io. Se vocês gostaram, larga aquele likezão pra dar aquela força. Conto com o apoio de vocês. Até a próxima, então. Um abraço e falou!